Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao meu canal Que Dicas da Vida? Gente, o que, que eu vim trazer uma receita para vocês? Hoje, bem simples, como eu falo nos meus vídeos, as minhas receitas são bem fáceis para você ter acesso e você deixar a sua pele, seu cabelo, seu corpo, sempre melhorar a sua pele, seu cabelo, seu corpo, entendeu? Então, as minhas receitinhas é super prática, tá? Hoje, eu venho aqui falar, gente, é dessa maravilha aqui, olha, que é o óleo de jojoba, tá? Eu tô colocando esses dois creminhos aqui, que você pode misturar no seu creme de hidratação, tá? Gente, esse aqui é o Jojoba, ela tem ceramidas, tá? É, propriedades emolientes, né? Que são mectantes também, que deixa a sua pele bem mais macia, hidratada, formando uma camada protetora na epiderme, mantendo os níveis de adequados do pH, tá? Ela também contém vitamina E, que é responsável pelo efeito antioxidante, é, garantindo para combater os radicais livres da pele, né? Que promove o estresse oxidativo. Então, ela promove, gente, uma hidratação profunda na pele, tá? Está associada também ao processo de envelhecimento, né? É, que a gente não usa o hidratante certo, a pele da gente também vai envelhecendo conforme o tempo, né? Então, é sempre bom a gente dar uma ajudinha para nossa pele, né? E ela também, gente, tem um ácido. Que Promove uma ação anti-inflamatória, tá? É, e ajudando, né? É, quem tem problemas de irritações na pele, problemas dermatológicos, né? Então, ela ajuda a tratar da sua pele mesmo, tá? Prevê também problemas re relacionados à elasticidade da pele, né? Que contribui tanto para hidratação quanto para retardar o envelhecimento da pele. Então, é um olhinho super incrível, tá? que eu falo para vocês que vocês podem colocar, ó, o creme que você vai passar, tá? A quantidade que você vai passar no dia, tá? Eu tô mostrando esses aqui porque é o que eu tenho e eles são ótimos, né? Esse aqui é firmador, né, com vitamina C, e esse aqui é hidratação profunda, tá? Então, ó, você vai usar hoje, por exemplo, saiu do seu banho vai usar essa receitinha na sua pele, tá? Ó. Pega lá a quantidade que você vai usar tá eu acho que é até muito esse aqui né gente para passar no corpo todo uma colher de sopa e você vai colocar 10 gotas desse olhinho poderoso aqui tá o óleo de jojoba então gente você sempre procura uma marca conhecida boa para vocês tá comprando né de sites confiáveis que vocês sabem que tem sites que são bons né e que vai te dar um produto de qualidade tá e, e de verdadeiro né então, ó, esse aqui, eu gosto muito dessa marca, tá, gente? Ela tem na Shopee, tem na Magazine Luiza, tem nas lojas americanas, esse olhinho aqui, tá? Então, você procura no site de busca aí, no Mercado Livre também tem. Então, você procura aqui, a, a marca é, acho que é, é deixa eu falar, o UOM, né? Essa marca aqui, o UOM. Eu acho que é assim que se pronuncia, tá? Então, ó, você vai colocar 10 gotas no seu creme de tratamento, tá? Ó, já vem com o conta gotas esse, ó. Então, ó, são 10 gotinhas, tá? É um óleo que não tem muito perfume, tá? Não vou falar para vocês que ele tem, é, ele é, tem um cheiro super forte, não tem. Ó. Você vai misturar no seu creme de preferência. O seu hidratante você tá acostumado a usar aí, tá, gente? Não precisa ser o um hidratante desse que eu tô mostrando, não. Pode ser qualquer um que você goste de estar tá passando na sua pele, tá? E depois do banho, você vem com essa maravilha, que minha, mãe, minha pele também tá precisando, ó. E já tem o seu... Gente, é muita hidratação com esse creminho misturado com óleo de jojoba, tá? Olha... Gente, é muita hidratação, olha, hidrata na hora, tá? Ó, você vê a sua diferença da pele. Olha, gente, olha o ressecamento dessa e olha a hidratação profunda dessa, tá? Então, olha, fica uma delícia na pele, tá? Fica bem macia a pele mesmo, olha. Olha que é... tem até brilho, né, gente? Ó, até um brilho a mais na pele. Olha que ressecamento que tá essa minha mão. Então, tá, eu vim trazer essa receita para vocês com esse óleo maravilhoso de jojoba, que é incrível para a pele, que rejuvenesce, você pode passar também no, no rosto, tá, gente? Aí vocês vão procurar um creme próprio do rosto, né, que vocês tenham para estar tá misturando o olhinho de jojoba, tá? Então essa é a minha dica que eu deixo para vocês, um óleo poderoso que vai tratar da sua pele, que vai deixar a sua pele bem macia, bem gostosa, bem hidratada, rejuvenescida, tá, gente? Conforme os anos vão passando, você precisa tratar de sua pele, né? É necessário. Para que você fique com a pele mais jovial. Tá? E um produtinho barato desse vai resolver o seu problema e vai hidratar muito, tá bom? Essa é a minha dica que eu deixei para vocês hoje. Se vocês gostaram, deixa um like, gente. Se inscreva no nosso canal, tá bom? Que eu volto sempre trazendo uma coisa top, maravilhosa pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.